Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 22 de agosto de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Segunda edição do Mercado de Pulgas de 2022 movimenta o mercado municipal. Campanha de multivacinação continua até o dia 9 de setembro. Demai realiza ações educacionais pelo programa Escola Água Cidadã. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! E o fim de semana foi especial para quem gosta da nostalgia. Isso porque a Secretaria Municipal de Cultura e Turismo realizou a segunda edição do Mercado de Pulgas deste ano de 2022. Durante este domingo, o Mercado Municipal se tornou um antiquário com itens como cerâmicas, discos de vinis, brinquedos, quadros, vasos, relógios, moedas e máquinas de escrever, além de outros itens. Ao todo, 20 expositores tiveram a oportunidade de comprar, vender e trocar objetos antigos. O sucesso foi tanto que a Secretaria Municipal de Cultura já está programando a terceira edição para acontecer ainda este ano. A Prefeitura destaca a importância da vacinação. No último sábado, ocorreu o dia D da Campanha Nacional de Multivacinação. A ação feita pela Secretaria Municipal de Saúde teve o objetivo de atualizar os cartões de vacinas de crianças e adolescentes menores de 15 anos. Isso serviu para reforçar a proteção contra doenças como a poliomielite, que é a paralisia infantil, a hepatite, o sarampo, caxumba, rubéola e muitas outras. Para quem ainda não foi vacinado, a campanha continua até o dia 9 de setembro em todas as 74 salas de vacinas do município. Nas unidades básicas de saúde da família, a vacinação acontece das 7h30 da manhã às 4h30 da tarde. Já nas unidades básicas de saúde, será das 8 da manhã às 6 da tarde. Sendo que nas unidades dos bairros Brasil e Tocantins, o funcionamento vai até às 8 da noite. A coordenadora do programa de imunização da Prefeitura de Uberlândia, Cláudia Oliveira, tem um recado para quem ainda não tomou as vacinas. Ainda existe uma grande preocupação porque alguns pais ainda não compareceram para levar os seus filhos para tomar as vacinas que precisam receber, vacinas que fazem parte da rotina de vacinação, do dia a dia mesmo, do calendário de vacinação de crianças de 0 a menor de 15 anos. Então, precisamos atualizar o cartão de vacina. Então, a gente solicita aos pais, tragam os seus filhos com o cartão de vacina. Inclusive, nós temos unidades de saúde, 8 unidades de saúde, que trabalham no horário estendido, horário trabalhador, que vai até às 8 horas da noite. Então, mesmo que os pais trabalhem, perderam a oportunidade de trazer os filhos no sábado, ainda tem essa oportunidade. Então, a campanha, como você bem disse, vai até o dia 9 de setembro. Além disso, as crianças entre 1 a menores de 5 anos, mesmo com o cartão de vacina em dia, precisam receber uma dose extra da poliomielite, que é a paralisia infantil. Essa doença tão grave que pode voltar a acontecer em nosso país, no nosso município não é diferente. Então a gente realmente faz um apelo, uma convocação a todos esses pais de crianças e adolescentes que compareçam na unidade de saúde para que essas doenças que existem vacina fiquem controladas e não voltem a acontecer no nosso país nem no nosso município. Escola Água Cidadã tem diversas atividades ao longo da semana. O programa Escola Água Cidadã do DEMAI realiza nesta semana diversas ações de conscientização ambiental. Entre as atividades tem o Cine Água, palestras, apresentação do Teatro de Fantoches da Turminha do Cerrado, visitas à Fazendinha Águas Vivas e visita técnica na Estação de Tratamento de Água Capim Branco e também Bom Jardim. O programa Escola Água Cidadã integra as ações de sustentabilidade do DEMAI. Para agendar visitas ou participar das atividades, as escolas e instituições podem entrar em contato pelo telefone 3233-2567, 3233-2567 ou pelo e-mail escolaaguacidadan@uberlandia.mg.gov.br. A assessora do DEMAI, Priscila Petrocelli, tem mais detalhes do programa.
atividades do programa Escola Água Cidadã é um meio que nós temos de levar para a população a importância de se ter um saneamento de qualidade, trabalhar questões ambientais como descarte correto de resíduos, consumo consciente da água e desenvolver as atividades que tragam conscientização ambiental. A Escola Procon Uberlândia realiza nesta semana uma ação educativa no terminal rodoviário. O objetivo é conscientizar passageiros e transportadores sobre os direitos e deveres do consumidor no transporte rodoviário de passageiros e sobre as normas de segurança de trânsito e transporte de crianças e adolescentes. De amanhã até a próxima sexta-feira, o Procon Móvel estará na Praça da Bíblia, onde fica a rodoviária, para esclarecer sobre os direitos do consumidor, abertura de reclamações sobre problemas relacionados às compras, empréstimos e cobranças, entre outros assuntos. A gente lembra que hoje o Procon Móvel está na Praça Tubal Vilela e seu horário de atendimento é sempre de meio-dia até às 5 da tarde. O busão social está no bairro Taiamã nesta semana. O veículo da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação atende na Rua da Pouca, em frente ao número 472, do meio-dia às 4h30 da tarde. Pelo busão social, é possível solicitar inserções em serviços, programas, projetos e benefícios, além de fornecimento de encaminhamentos para solucionar demandas apresentadas pelos moradores. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo oferece na próxima quarta-feira um sarau poético em comemoração ao aniversário de Uberlândia. O evento será às 5h30 da tarde na Biblioteca Pública Municipal, localizada no Centro Municipal de Cultura. A entrada é gratuita. Giro de notícias. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.